Vamos a mais um vídeo, rapaziada. Estamos aqui iniciando uma série nova no mod de Kimetsu no Yaiba. Faz muito tempo que eu não trago uma série no Minecraft aqui pra vocês. Faz mais de um ano, pra você ver, mais de um ano. E há um ano atrás, a última pessoa que participou de uma série comigo foi esse cara aqui, o Klaus. Klaus, meu amigo. Eu sou onipresente. Onipresente, moleque tá em todas as séries sempre. E agora, a gente tá com um cara que é especialista no mod que a gente vai jogar, que é a série. É o mod de Kimetsu, o cara já zerou. Cara, especialista, talvez você esteja me overhypando muito, mano. Será, velho? Será? Mas pelo menos tu manja onde os caras spawnam, tudo que tem que fazer, não sei o quê. Tá ligado? Já é um avanço. Galera, essa série aqui tem um diferencial que, como vocês podem estar vendo aqui nos meus corações, a gente tá no hardcore. Então, a gente tem que dar valor à nossa vida igual o Tanjiro, igual o Zenitsu, igual todo mundo de Kimetsu faz. Não pode morrer não, cara. Vai ter que enfrentar o Zone na loucura. E se morrer, acabou. Não tem segunda chance não, cara. Então, a gente tem que tomar o máximo de cuidado aqui. Porque, mano, se a gente morrer, a série acaba e é isso. F total. Então, Klaus, o que você tá fazendo aí? Você tá pegando pedra? Pegando já daquele jeito? Pedra, aham. Uhum. Eu acho que a gente vai ser farmado pelos Luas, mas isso é só um detalhe. Cara, tem a chance. Eu já tenho uma estratégia que é o seguinte: a gente precisa, hoje, nesse vídeo, pegar pelo menos uma Nichirin de caçador, né? De Slayer, pra gente conseguir tankar. Porque eu acho que a Nichirin, ela tem mais durabilidade e mais damage que uma espada comum do Mine. Então. Não, com certeza. E ela vem com os poderes também. Mas, parça, você tem. A gente pode fazer o método. Mano, a gente pode matar eles com uma espada de madeira, se quiser. Você acha que a gente consegue? Bom, eu vou pegar. Se a gente tiver água por perto, a gente consegue. Ah, tô ligado. Já tá pensando como rolar os NPC, tô ligado. É, dá pra gente tentar. É só o NPC não atirar nada. É, mano, esse é o problema. Eu tô pensando depois em fazer um bem bolado aqui pra gente. Que assim, vai facilitar um pouco a nossa situação da hardcore, mas eu acho que vai ser útil, que é adicionar um mod que faça com que a gente não se atinja, tá ligado? Porque, isso é bom. Assim, a gente tá no hardcore. Vai ter os inimigos pra acertar a gente, né? Que são os caçadores, que se a gente bater neles por um acaso, bate na gente. Os Oni. E, mano, se a gente se atingir, aí é mais problema ainda. Então, eu acho que seria muito interessante eu botar esse mod, que daí a gente fica mais safe, fica jogando safezão e só atacando os inimigos mesmo, sem se preocupar muito, mas... Ia ser realmente muito bom, hein? Então, eu acho que vai ser bom, acho que vai ser bom pra caramba. Tem duas formas, pelo que eu vi no mod, da gente conseguir essas Nichirin. A gente pode craftar e pode, né, do jeito mais tranquilo, que é roubar dos caçadores que tem por aí, sem respiração. Assim, eu acho que vai ser melhor a gente tentar achar esses caras, porque a Nichirin... Pra matar os caçadores? Exatamente. A Nichirin a gente pode fazer, mas o problema é que pra fazer isso, a gente precisa de uma picareta boa, porque a gente precisa minerar e tudo. Então, mano, acho que não vai rolar. Isso é mais pra fazer em off, caso a gente perca alguma Nichirin, algo assim. Nossa, foi você que tomou dano aí? Uhum. Caraca, cuidado aí pra não morrer, irmão. Cuidado aí pra não morrer. A gente tem que, primeiramente, também encontrar o Monte Sagiri. Acho que é a primeira coisa que a gente tem que fazer, na real, né? Porque eu acho que é lá que vai ter os caçadores. Quase que eu bati no cachorro. Cuidado aí, velho. Não bate no cachorro, não. Eu bati nele por full reflexo, assim. Não bate, não, aí era um cachorro. Mano, tem uma ovelha. Pega a ovelha. Onde será que esse negócio tá, velho? Vamos na ovelha. A gente precisa de comida também. É bem... É, ovelha. Vai dar comida. Dá aquele raw mutton. Pô, mas vai matar a ovelhinha, cara. Sacanagem. Parça, no pain, no gain. Ovelha, não. Eu diria rango. Tá tem certo, quatro tá aqui ainda. Estouramos. De certa forma. É a cadeia alimentar, né? A gente precisa delas pra elas também sobreviverem. Sim. No futuro, que a gente vai matar o Zone e tudo, né? Verdade. Apesar de que o Oni não mata ovelha, né? Acho que não. Ó, eu peguei três carnes aqui. Tem um peixe aí também, se quiser. É, tem um peixe. A gente tem que aproveitar das novas versões, né, cara? Vários peixinhos. Tem alga aqui também. Mano, de fome a gente não morre, tá ligado? É, pelo menos de fome é o que a gente tem que se preocupar menos. O problema fome mesmo é os luas superior, inferior aí, que vai dar hit kill, gente, provavelmente. Sabe um lugar que ia ser ironicamente bom da gente ir? Onde? O Nether. O Nether? Lá não. Porque... tem Oni, não? Não, tem então, mas lá tem o Oni mais útil desse jogo. Quem? Qual que é? É o Oni que tem a Drum, aquela Blood Art lá do tambor. Ah, tô ligado, que apareceu na mansão lá. Mas qual que é a utilidade dele? É a... Mano, é sem meme a Blood Art mais OP desse mod, velho. Ah, porque ataca de longe, não é? Fica atacando longe pra caramba. Ela ataca de longe, você pode ficar flodando, e quando você, tipo, é como se você, tipo, batesse no bicho sem ele te bater. Saquei. Mas é interessante pra quem não é Oni também usar? Tipo, dá pra... pessoa normal utilizar, igual no anime, o menininho lá tava usando? Mano, me falaram uma vez já que dava pra usar sem ser Oni. Eu nunca testei sem ser Oni, não. Se for possível, é lucro games, mano, porque aí... Mas, tipo,
Esse cara também dá pra achar aqui no mundo normal, tá ligado? Tô ligado. Só que lá no mundo. Do Nether? No Nether é tipo 100% de garantia. Ah, manjei. Spawna 15 a cada quilômetro, É, assim. mas agora eu não sei o que que vai ser mais difícil, fazer um portal pro Nether ou achar ele. Mano, portal É, pro Nether. provavelmente achar ele vai ser mais fácil. Mas caso a gente queira fazer a farmzinha de drone, tem lá. Ah, a gente Sabe o que a pode gente falar. podia caçar? Aquelas estruturas do mod, que lá tem muito iron, geralmente. E tem Pode foton. ser Foton é também, bom. velho. Pode ser também. Até mesmo a estrutura do mine, mas eu acho difícil achar um deserto Vamos aqui, algo assim. retão pra lá, tipo a planície, que é onde faz mais fácil as estruturas. Então vamos pra lá então, vamos pra lá. A gente precisa achar essa montanha pra gente conseguir derrotar o Sabito. Nossa missão de hoje é essa, galera: derrotar o Sabito. A gente tem aqui, ó, várias missões do mod, beleza? A gente tem essa primeira parte aqui que é a missão do player. Então a gente tem que se tornar um caçador, ou a gente pode se tornar um Oni também. Aqui é a parada de marca, derrotar os luz superiores. E aqui a gente tem outras missões, por exemplo, a primeira missão: Quebra o Sabito na porrada. arregaçar com o Sabito. Tem outras missões como, sei lá, se torne um Rashra da água, ou derrote o Lua inferior 6, e por aí vai. Então, a primeira coisa que a gente tem que fazer é achar o Sabito, é achar o Monte Sagiri, pra gente poder ficar de boa. E essas pedras? Tu colocou essas pedras aqui? Não, é do bioma. Caraca, por essa eu não esperava, não. Sim, é do bioma normal. Agora a questão é: como esse mod aqui é lindo de maravilhoso, pra gente. Olha o corvinho. Vamos dizer. Mas como esse mod é lindo de maravilhoso, sabe como surge uma estrutura? Como? Fala aí. Você vai estar andando e vai ter um blocão preto no chão e xablau. Do nada tem 15 km de roça na tua frente. Mano, tem que tomar cuidado pra esse troço não bugar a gente, velho. Porque qualquer coisa que a gente pode morrer. Se a gente Cara, morrer por bugar qualquer dentro do coisa. chão, a gente fala que eu nunca buguei nesse mod, não. Véi, eu tô com medo, mano. Tô com Ó a medo. Ravinona aqui. Sabe por quê? Ó aqui um Demon Slayer. Ah, boa, então já. Caraca, mas essa. Nossa, a Ravina aqui é show também, hein? Essa Ravina é show depois pra gente trabalhar em offline, hein? Mano, Oh, vamos dá tentar pra rolar matar esse esse Demon Demon Slayer Slayer? na maldade, hein? Cadê? Pode tentar jogar ele lá embaixo, hein? Não, ele tá aqui dentro, velho. Ele tá aí Ele entrou dentro. aqui, ó. Calma. Ó, ele tá aqui dentro, olha. Mano, cuidado com ele, velho. Eu não tô vendo nada porque eu tô com shaders, velho. Vamos Olha, tem tentar. alguma estrutura ali, se pá, mas. Eu Aí, tô tá vendo? vendo alguma coisa. Quer tentar dar um sacode ali aqui? Tem 20 Mano, de não. life. Pera aí. A gente Ok. vai fazer aqui o jeito Minecraft safe do Brace, que não iremos morrer, calma. Faz. Calma aí. Ah, manjei, Não, cola mas. aqui, cola aqui. Ai, meu Ah, Deus. tá. Eu acho que eu entendi. Ó. Calma aí, humilde. Ó. Mano, pior que eu tô Aí a com gente vai precisar ser fome. rápido, ó. Eu vou te dar esse bloco aqui. Eu vou bater nele, eu vou correr até aqui. No Beleza. momento que eu passar por esse bagulho aqui, você fecha. Vai lá. Tô preparado, hein? Mano, tô Preparado? com medo, hein? Vem. 3, isso, hein? Pera. Calma. Calma. 3, isso, vai. Boa, tampei. Aí, Nice. tampou. Nice. Aí, Tô ó. Sobe aqui. batendo. Calma. Agora a parada, ele não tem Pou. nenhuma respiração, né? Pou. Morra. E aí, Vem. amigo? Venha. Pou. Venha. Pera. Pou. Boa. Ah, mano, Morre, ele vou lá. morre. Morre, ele morre só. Vou lá, matei. Dropou? Mas eu acho que não dropou foi nada, hein? Ó, Dropou, não. dropou roupinha e Ah, dropou já dá pra se ele. proteger. Já dá pra se proteger. Mano, ele é a melhor comida do mod. Sério? Sério, se você for Oni é melhor ainda, porque aí não te dá náusea. E se a gente. Mas. Eu vou comer aqui pra ver. Nossa, mano, feião que eu tô fazendo aqui. É, deu náusea de 8 segundos. Mas regenera mó porrada de fome. Você vai. Ô, raposinha! Ah, ela foi embora. Cuidado com ela, mano. Ela Aí, ataca. Se tu moleque, tá atacar ficando de ela, ela noite. A gente ataca. tá numa zona meio perigosa, viu? A Não gente derruba tá nada pra no tu, não. meio do nada, cara. Calma, coloca aqui, ó. Mas, Calma aí. ô, se a gente matar o Oni, a gente vira um Demon Slayer. Gox. Que você viu aí? Ali na frente, Gox. Quem que Dá tá pra aí? matar, Leque. A gente tá na água. Ah, Vem, confia. a gente mata. Confia. Ó, assim, ó. Ok. Corre. Ai, Cuidado, corre. Isso, nossa. corre. Vem pra cá. Meu Vem pra cá. Deus. Ó, tem um Lua inferior lá atrás. Não vai pra lá. Tem um inferior lá atrás. Meu Deus do Calma, dá céu. pra matar suave. Mano, eu preciso dar um jeito de regenerar meu life. Dá pra matar suave. Mas eu tô Deixa sem life, comigo. velho. Eu tô com quatro Não, pode deixar corações. comigo, pode deixar comigo. Mano, eu vou ter que. Meu Deus. Calma, bota a Ó. crafting table aqui. Ou. Cá, velho. Pegou a Boa. conquista? Já ganhamos a primeira conquista aqui. A gente virou Maravilhoso. caçador, eu Aí, ó. acho. Pera, calma. Vem cá. Toma aqui, ó. Toma comida. Boa. Nossa, tá precisando, hein? Tá precisando, Agora hein? vamos ver quem pega qual resto. Qual que você pegou? Ah, mas eu não tenho espada. Ah, eu tenho espada sim. Você tem, você ganhou aí no seu inventário um Tá, pera kitzinho, aí. pô. Só clicar? É. Cliquei. Uou! Mano, É sol? eu peguei a do sol. Caraca, mané! Ai, que você Não faz isso. Não faz mais isso nunca mais. Sabe o O que que você pegou do que eu peguei? A do vento? vento? Mano, Mané, tu é o premiado, velho. Tu eu pegou do peguei do sol. sol, cara. Eu tô com força, resistência e boost de life. Sim. Agora a gente pode solar suave o Zone. Quer dizer, Mano. aqui, os inferiores, superior não, mas o Zone normal dá. Calma aí, eu preciso regenerar. Mano, imagina se você me mata e eu dou sorte de pegar o bagulho do sol, mano. Tipo, eu pego o bagulho do sol e tu me mata. Opa. O que que você tá vendo aí? Ouvi coisa explodindo por aqui, velho. Calma aí, eu tô com tocha. Eu vou fazer uma tocha aqui
pra gente ficar com a visão. Mano, calma, eu vou só passar aqui pra matar um pouquinho das vaquinhas. É. Cara, pior que a do vento é fortona, mano. Foi lucro. Só que a do sol é bala, mano. Mano, eu queria muito ter pegado a lua. Que ia ser muito legal cada um pegar uma. Cara, ia ser da... Mas não deu essa sorte. É. Pior que tava à noite, né? Então tinha grande chance de você pegar. Isso não, hein? É, me falaram que se você pega de noite, tem chance de vir. Sério, quando eu peguei da lua, eu peguei de dia, velho. É? E minha espada é preta? Minha espada é preta, moleque do céu. Sabia que agora tu tá destinado a toda nitirin que você pegar, ela ser do sol, né? Sério? Tipo, as únicas... Tipo assim, se você matar outro Hashira, ou outro mob, e ele já dropar uma espada de uma certa inspiração, aí sim. Mas se você pegar uma espada que não tem inspiração nenhuma, e clicar ela, vai virar do sol. Caraca, que da hora. O único jeito de resetar isso seria morrendo. Só que como a gente tá no hardcore... É, não vai ter... A gente resetar... A gente não volta. Você tá com boost também de life aí? Todo caçador tem? Tá justo. Desde o caçador. Ó, pega uns peixes aí pra tu. Eu acho que eu já deixei alguns aqui. Pega esse aqui. Calma aí, não. O que foi? Não tem nada aqui. Vou colocar mais coisinha. Tem bife aqui também. Bota aí, velho. Bota sabe aí trocar agora. Os seus poderes? Como é que é? Sabe trocar os poderes da sua... Sei, tá safe. Eu só não vou usar muito agora. Pelo menos não perto de você, pra não dar ruim, né? Eu tô com medo também. Eu quero saber quem tá usando o caps lock aqui. Ah, achei. Mano, tem um botão aqui chamado andar automático. O que será que isso faz? Cara, mano? Eu não sei, mas tem opção de andar sozinho aqui. Ó, tem um esqueleto aqui, dá pra brincar no esqueleto, eu acho. Ah, esqueleto, você esfola ele rapidinho. Então vem. Tanca, Hinokami Kagura. Nossa senhora, tanca, velho. Tanca. Nossa, é forte pra caramba. Ó, tem uma vaca ali. Será que se eu mandar a respiração do sol na vaca, ela já vem com a carne prontinha? Assadinha? Acho que não, porque na aplica é feita de burning, mas tenta aí. Será? Nossa, saiu voando. A vaca saiu 15 km de distância, velho. Ah, mano, F, não queima. Nossa, se queimasse ia ser show, hein? Ia ser real life. Aí tô quebrando aqui com a minha. Ia ser bonzão. Cara, assim, a gente já conseguiu se estabelecer um início bom aqui, eu diria. A gente tá só vindo, pô. A parada agora é a gente não se meter em muita encrenca no sentido algo com Hashira, Lu, algo assim. A gente tem que ficar mais tranquilo agora. A gente tem que farmar o Zone basicão. Sim, e também achar o Monte Sagiri, que era a proposta de hoje, mas não deu muito certo. Também achar o Monte Sagiri. Ó, tem um... Nossa senhora! Eu preciso muito desse mod, eu preciso muito colocar esse mod pra não dar dano, porque tá feio. Por que? Você vai montar pra onde? Nossa senhora, você me joga muito longe. Sério? Sério, cara. Um tapa que você me desse, me isola. Cuidado, então. Mano, eu queria testar em você pra ver quanto dano que dá, mas é melhor não, né? Porque, né? É. Só toma cuidado pra não vir um... O quê? Um superior, sei lá, vai, né? Que surge um lua correndo atrás de nós e viu... Não é nem um pouco difícil isso acontecer, tá? Eu imagino que seja muito... Quando a gente tava ali correndo, tipo, quando você tá correndo lá do Oni, tinha um Hantengu lá perto. Não, Hantengu não. Tá tinha vendo, o... véio? Creep na acho que era o Lua inferior, acho que era o 2. É, era o 2, é um que invoca lobo. Nossa senhora, velho, pelo amor de Deus. Tinha lá, e ele matava nós easy. Ah, com um tapa ele matava a gente de boa, com certeza. Ele matava nós easy. Com certeza. Mano, eu acho que eu vou ter que deixar fazer o seguinte. Eu acho que por hoje, muita coisa boa aconteceu, tá ligado? Aham. Tipo, muito mesmo. Tipo, deixa, tipo, calma aí, tem esse cara aqui pra matar. Toma, cara, caiu um hit. Cuidado, olha lá na frente. Tem um Oni mais superiorzinho ali, ó. Ali, ó. Tem quem ali, velho? Eu queria... Ali, ó, uma menininha ali. Eu nem sei quem é aquele Oni ali, mas não quero mexer, não. Olha, aquela cama nui ali, ó. Mano, pior que eu nem tô vendo, velho. Tá muito escuro. Ali na frente. Não passa reto ali, não. Tô vendo, eu acho. Ah, não, é uma ovelha. Mano, tá na frente da ovelha. Não passa reto ali, não. Meu Deus do céu. Ah, eu acho que eu vi ali. Kamanui. Ah, pera aí. Eu acho que é o Oni que tem a bolinha. Não é tão hard. Não, a da bolinha é a outra. A da bolinha... Não, eu sei que acho que não é a da bolinha. Cara, parece ser, mano. A da bolinha, eu lembro que ela tem outro nome. Ou será que é aquele que tem o bagulho na mão? O olho na mão lá, aqui no filme. Não, o olho na mão é o Emo. Ele é um Lua superior. Caraca, ele chegou inferior, a ser... Inferior, tá. Inferior. Ele é o Lua inferior 1. Ah, saquei. Ah, tá. Nossa, uma paulada. É só uma. E tem outras formas também aqui que eu ainda não usei, né, cara? Vem, esqueleto, venha. Toma. Nossa, esse aqui é brabo, hein? Clear Blue Sky. Eu não tenho certeza se isso acontece. Eu não tenho certeza do que eu vou falar agora. Mas eu boto fé que talvez se você virar Oni, sua respiração do sol fica azul com a chama. Será, mano? Eu sei que... Eu não sei se... Eu lembro que acontecia com alguma. Eu não lembro se era das chamas ou do sol, mas acontece. Assim, Oni... Ser Oni é legal. O problema é que... Né? Queima pro sol, um negócio louco. Não, mas daí a gente fica suave, porque... Ou, eles falam pra gente onde tá a corda do Monte Sagiri, tá? Não sei se você percebeu. É sério? É. O corvo? Pode, tipo, clica no teu corvo. É. Tá, esse aqui não é o meu corvo. Esse aqui é o meu corvo. Não, clica no teu corvo aí. Tá, ele falou ali qual que é a coordenada, porque o meu tá muito pequeno. Menos 1213, menos 93. Nossa
Nossa senhora, mas tá menos 1.200... É nessa direção aqui. Ah, dá pra gente fazer isso, dá pra gente fazer isso. A questão é também... Qual que era o raciocínio? Ah, ser Oni é muito mais forte. E, tipo assim, não tem muito problema a gente virar Oni, porque tem os futons aqui no mod. E, tipo, o futon, você deita nele, você pode, tipo... Você pode dormir nele de dia, basicamente, e deixar de noite, entendeu? Caraca, isso é interessante, hein? Tem um Oni atrás. Venha a mim. Nossa, agora eu tô imbatível. O sol é muito roubado. Tô imbatível, moleque. Tô imbatível. Louco. Mas folando, louco amigos. Demais. Então, será bom, que... Quanto mais bicho a gente vai matando, mais forte a gente fica. Será que compensa, então, ainda hoje a gente lá pro Monte Sagiri? Mano, sei que sabe, dá pra ir. É só não trombar com ninguém muito periculoso. Beleza, então vamos localizar esse monte e fazer pelo menos a missão do primeiro vídeo, que é derrotar o Sabito. Beleza, galera, é o seguinte. A gente chegou aqui no Monte Sagiri. Olha só, eu tava tão distante, pra ser sincero. A gente spawnou nessa área aqui. Eita, calma aí. A gente spawnou mais ou menos nessa área e veio pra cá, beleza? A gente deu uma olhada aqui pra voltar o vídeo já bonitinho, já com ele ali, alguma coisa do tipo. Ó, tem o Tanjiro ali. Só que a gente não encontrou nada. Então, como esse vídeo já tá muito, muito longo, a gente decidiu finalizar por hoje. A gente vai treinar, vamos ficar pró. E vamos no próximo encontrar o Sabito, fazer as quests pra, sei lá, pra avançar no modo aqui, no modo história da parada. Mas é isso, velho. A gente fez muita coisa hoje. Tipo, consegui a Nichirin do sol aqui. A respiração do sol foi, pra mim, o ápice da parada. Consegui a Nichirin, eu falei, preciso finalizar esse vídeo antes que eu morra, antes que aconteça alguma coisa. Mas a gente durou, a gente tá bem. Então, agora sim, acho que é o momento a gente dar aquela pausa. Então, no próximo vídeo, a gente vai retornar aqui. Vamos tentar encontrar o Sabito, continuar as quests, beleza? Porque a gente fez aqui a primeira quest, que foi chegar aqui. Agora a gente precisa derrotar o Sabito, depois matar o Oni da mão. Acho que é isso, a missão número 3. Então, tem bastante coisa pra gente fazer e tá ficando de noite. Então, é melhor a gente se preocupar muito agora. Enfim, vou finalizar por aqui. Espero que você tenha gostado. Valeu, falou e fui.